disser assim, e tudo, vocês cantam duas vezes, acabou, acabou, certo? Ó, e tudo, mais alto, vocês querem que eu vos diga como é que vocês estão a cantar? Vocês estão a cantar assim, acabou, já morreu, acabou. Não é assim, eu quero as coisas com mais convicção, com mais garra. A mulher está a dizer para o marido, acabou. Oh, minha senhora, não é preciso bater no marido, aquela senhora já está a bater no marido. Não é, não é, agressões, é só verbais, não é físicas. Acabou, acabou, ó. Oh. E tudo... Mais forte! Já está melhor. Pronto, se vocês cantarem bem, que eu quero vos ouvir aqui em cima do palco, eu vou-vos oferecer mais uma camisa, ok? Música mestre, força aí! Naquilo